um sonho realizado. Meu Deus, eu não acredito que eu tô na Disney. Eu não tô acreditando. Já estou aqui na Disney, no parque, gente. Tô esperando para entrar. Olha lá, ó, as guaritas, a gente entra por ali. Ai, que felicidade, viu, gente? Vou mostrar tudo aqui para vocês, ó. Muita gente chegando. E é ali onde a gente entra, né, Pedro? Pedro já tá prontinho, minha irmã foi no banheiro. E vamos que vamos, né, Pedão? Vamos lá. Vamos logo entrar, né, Pedro? Nós vamos na água? Na água? Aqui não tem água? Tem água. Você quer fazer o que na água? Não, Júlia, é pra deitar. Deitar? I don't know. Não é pra tomar, é piscina. Piscina não, Pedro. Hi, you too. Ai, meu Deus, é a Mônica. A Mônica? O bicho. Ah, Pedro. A bicho. Olha, gente, muita gente chegando. Olha pra isso. Todo mundo com as camisas da Disney, né, Pedro? Eu vou subir igual o Homem-Aranha. Você vai subir igual o Homem-Aranha? Na mão, agora sim, minha gente. Estou dentro da Disney. Ai, gente, que sonho realizado. Já quero comprar pipoca. Ai, que lindo. Aqui é muito lindo. Eu tô encantada. Dá licença, Pedro. Olha, minha gente. Ai, que lindo. Que dia lindo também que tá hoje. Vindo no filme, viu, gente? Ai, filha, você tá feliz? Comprei um boné porque eu não posso tomar sol no rosto. Vem, filha. Tá bom, filha. Carrossel. Uma vez, ó. Olha essa menina como fica. Alice! Depois de velha, a menina brinca. Ai! A barriga da pessoa, gente. Alice! Segura certinha. Olha essa menininha minha, gente. Gostou de tirar um dia pra ficar assim. Cadê Pedro? Pedro! Ali se segura direitinho. E eu vou mostrando aqui tudo que eu posso pra vocês, gente. É uma forma de eu recompensar todo o carinho que eu recebo. Ai, tô bem feliz. Obrigada. Obrigada a cada um, viu? Gente, agora eu vou mais em outro brinquedo. Conta do tanto de brinquedo, ó, aquele ali do elefantinho. Ai, que lindo. Que dia maravilhoso. Não tô nem vendo hora, minha gente, pra não acabar a hora. Segura, segura. Ai. Tá. Vem, filha. Pedro. Tchau. Filha. Que lindo. Filha! Gente, aqui é uma outra parte do castelo. Olha aqui. Gente, já de andar, né?
Mas aqui já é uma outra parte. Gente, para mais um. Olha que eu vou ter coragem. Ah, minha gente, é muita labuta para mim, viu? É um barco, eu acho, gente. Olha que bonito. Preparada, filha? Cuide a nossa. Preparada? Gente, olha a altura. Isso vai rodar, eu tô com medo. Nath tá ali na sangue de Cristo. Segura, Alice. Ai, meu Deus, começa isso logo, eu já tô. Olha, eu não aguento mais. Tu é o último que eu vou, que eu tô com medo. Ai, que dia lindo. Ai, gente, não dá tempo de ir em tudo, não. Tem que vir mais vezes. Onde eu tô? Olha, vai começar. Gente, a minha filha, ela não tem medo de nada. Não sei a quem essa menina puxou. Ixi, Alice! Fechou o bule. Olha esse castelo à noite. Olha que lindo. Ai, realmente é um sonho, viu? Muito lindo mesmo. Lindo, gente. Ai, tô encantada. Quem disse que eu quero ir embora? Fica aí. A Alice tá dormindo. Alice e Pedro. E eu tenho que ir embora, gente. Minha filha tá dormindo. E por isso eu tenho que ir embora. Mas, ó, já quero voltar amanhã. Lindo, lindo, lindo. Hoje eu tô aqui, gente, aproveitando esse dia lindo aqui em Orlando. Olha que lindo. Tô aqui nesse lugar maravilhoso, gente. Olha. Lugar muito lindo. Dá vontade de você morar neste lugar. Tô falando pra vocês. Muito gostoso estar aqui, viu? Ai, queria que não acabasse. Passamos, chegamos, estamos esperando aqui. Ah, minha gente, labuta com essas crianças, essa irmã minha abençoada e eu ainda no meio. Ô, gente, estou toda de Mickey. Ah, agora nosso voo é 2h... quanto, Nath? 2h10, eu acho. Suei, gente. Aqui dá pra você suar. Temperatura em Boston. Quero ver como é que vai estar, viu? Ai, ai. Gente, já estou em Boston. Vou ter uma roupinha porque está frio, né? -2. Estamos esperando o Uber. Eu, minha irmã Judete. Meu sobrinho Pedro. E vamos pra casa agora, graças a Deus. Gente, Deus é tão bom com a gente. O Senhor levou e trouxe a gente. E eu tô muito feliz. Ai, ai. Alice, dá um tchau pra titia.